Você só tá colocando pressão no cara que, assim, ou você performa ou tchau, tá ligado? É isso que a torcida tá fazendo. E isso não vai levar em lugar nenhum, entendeu? Então a gente tem que ser muito blindado aqui dentro do nosso grupo. Porque o que vem de fora, geralmente... É claro que tem apoio, mas, porra, quando perde é foda. É, pois é, e assim, vocês, por serem do esporte eletrônico, o componente redes sociais, o caralho, deve ser muito presente na vida de vocês, apesar de eu achar que não devia não, tá ligado? Se manter longe disso daí parece um movimento inteligente. É. Mas como é que vocês lidam com essa parada? Vocês que jogam mesmo? Com o lance de lidar com, por exemplo... Twitter, enchendo, porque Twitter só tem raiva. É, uma vez ou outra já aconteceu comigo também de receber uns hate, mas ignoro. Tem vezes que eu nem olho minhas redes sociais. É? Passa batido. Quando tem campeonato assim, o caralho, ignora, você deixa pra lá? Na verdade, eu posso, que a gente vai jogar, né? A galera torcer pra nós e é isso. Mas não fico vendo um comentário muito da galera, não. Cara, esse daí eu acho que é o melhor jeito de lidar com a coisa mesmo. Até... Eu tenho o counter disso. Qual que é? Às vezes eu respondo, mano, os haters. Pô, eu troco uma ideia. Aí, tipo, depois que eu respondo o cara falou, foi mal aí, mano, tava estressado na hora do jogo. Nossa, mas já recebi pra que quer minha cabeça, já desejando mas câncer é que... pra mim, uma parte de coisa. Câncer? É foda. Não, mas é que a galera também não sabe o que tá passando na vida do jogador, né? Vida pessoal. A galera sabe, leva, né? Então, tipo, a galera acha que é que 99% dos haters é por causa de aposta. Entendi. É verdade. É por causa de aposta. Mas sabe o bagulho escroto? Caralho, é verdade isso. É por causa disso. É. 1% é o que apoia a gente. Mas um bagulho escroto é, por exemplo, o Bolso tem uma sobrinha de 2 anos, ela tem um Instagram. E tinha fã xingando no Instagram da sobrinha de 2 anos do cara, tá ligado? A real é que a sociedade tá doente pra caralho. Tá pra caralho. Tá, se é que nunca sempre esteve, mas agora dá pra ver muita coisa, né? O que leva alguém... A rede social ajudou muito. Aí na sobrinha de alguém de 2 anos de idade pra tentar soltar essa raiva, né? Só aí que a gente fala do negócio da aposta, né? Porque pra ir tão fundo no cara assim, deixou de extrapolar só o quanto ele gosta do time. O cara perdeu o quê? Perdeu uma grana que ele não devia ter apostado. Porque você perdeu, e aí ele tá se contando achando que você é uma pessoa. É que a galera esquece que existe o Marcelo e o Chelo. É duas personalidades totalmente diferentes, entendeu? Então, tipo assim, às vezes eu posso jogar performar um campeonato mal, porque minha vida pessoal, sei lá, eu perdi alguém, entendeu? E a pessoa não sabe disso, porque não fica falando, nenhum jogador fica falando muito. E a galera cai matando, não tá nem aí, e só agrava essa situação. Porque eu já teve alguns momentos da galera vir me cobrar, falar, apostei tanto em vocês, perdeu, não sei o que, o problema é teu, o dinheiro é teu, que vocês se foda. Pega a cabeça dele, ó, brincadeira comigo? Sacanagem. São pessoas que eu tenho a ver com seu dinheiro, velho. Pessoas de pessoas. Mas as que apoiam é sensacional.